galera maravilhosa, essa galera que segue o João da Bahia 3M aí, que Deus abençoa todos vocês aí, ó. Tô aqui na frente da casa da minha mãe hoje, na fazenda Lagoa do Caldeirão. O carro do meu irmão ali deu um problema, aquele golzinho lá, aquele preto. Aí o mecânico veio lá de Imbitira e tá ali tentando arrumar. Já testou a bomba, não é. E aí tá aí na luta, eu esperando aqui pra ver, porque se precisar de buscar alguma peça na cidade, a gente tem que ir, né? Porque se não precisar, daqui a pouco, eu tenho que pegar o caminho de casa e ir embora, galera. Dá uma olhada pra vocês verem. Ó, motoqueiro descendo aí. É, o lugarzinho aqui é gostoso, muito aconchegante, maravilhoso. Aí, Lando! É nóis, né, meu rei? E o negócio aí, vai sair ou não sai? Ô, moleque, pegou, hein? Acionou, agora sim, hein? Deixa eu ir lá ver. Eu sabia que o mecânico aí não dá em moleza. Não entra não, nego. Se é a instrução de um profissional, você dança. Ó, mecânico, botou uma tomada aqui pra testar. Já botou o bicho pra circular aí, como? Agora sim, hein? E aí, Alan, o bicho funcionou ou não funcionou? Alarme. Cara, não tem pra ninguém, não. O alarme que tá cortando a gasolina? É. É, rapaz, o cara descobriu mesmo. O cara não é fraco, não, galera. Não entra na instrução do profissional, não, nego. Se você entrar, você dança. O cara tem que ser profissional mesmo. O cara enrola. É mesmo, Alan? O cara não é fraco, não, né, não, nego? Cada macaco no seu gás, viu? Falou verdade. Porque se não tiver a instrução do profissional... Não entra, não. Enrola. É verdade, meu irmão. Ô, mulher! Olha o barulho do motor. É. Carrinho do amigo tá aí desde ontem sem funcionar, rapaz. Ó. O amigo tá aí testando, dando uma olhadinha. O carrinho do homem tá bom, motor, hein? É, pedra. Quem sabe, sabe. Quem não sabe, passa vontade, né? Esse carrinho é bom, rapaz. É bom, né? É bom. Vamos aí, galera. Ó, vou encerrar por aqui porque o João da Bahia 3M tá indo embora. Deixa seu like pra nós aí, vamos seguindo a gente aí, dando uma força aí, valeu? Vamos junto aí, galera, fui!